Valeu, Fernanda. E agora falar de eleições. Teremos eleições municipais em outubro e o Tribunal Superior Eleitoral aprovou uma série de resoluções que valem já para este ano, especialmente para tentar conter a desinformação. Entre elas estão a proibição das chamadas deepfakes, que são vídeos realistas criados por inteligência artificial, com imagens falsas de uma pessoa fazendo ou dizendo algo. Qualquer outro conteúdo gerado por tecnologia terá que ser identificado explicitamente. É isso, colocar de repente algum selo no cantinho da imagem para falar que foi usada a tecnologia para fazer aquela imagem né, que você está acompanhando. E a desobediência dessas regras pode levar, inclusive, à cassação, então a perda do registro da candidatura ou até mesmo a perda do mandato, caso a condenação aconteça somente depois da posse dos eleitos. As plataformas e as redes sociais também vão passar, segundo o Tribunal Superior Eleitoral, a ter mais responsabilidade no combate à desinformação, essas notícias. Falsas e que não foram verificadas. Por isso, os órgãos, né, as empresas por trás dessas redes terão que ter meios para barrar conteúdos com desinformação. Artistas, influenciadores, o pessoal que é famoso lá na internet pode, durante as campanhas eleitorais, fazer uh, qualquer tipo de manifestação política durante todo esse período, desde que não recebam nenhum tipo de remuneração para isso. Falando em eleição, você sabia que o Paraná tem mais de um milhão de pessoas com deficiência e muitas estão abrindo mão do direito importante de votar. Por quê? Principalmente pela falta de acessibilidade. Mas o Tribunal Regional Eleitoral quer virar o jogo neste ano ainda. Pietra é comunicativa, engajada e muito consciente do seu papel como cidadã. Aos 22 anos, se orgulha não só de ser eleitora, mas de ter trabalhado como mesária nas últimas eleições foi muito importante para mim para poder ajudar as pessoas. Pietra foi nomeada embaixadora da acessibilidade da Justiça Eleitoral do Paraná em 2024. Ela terá a missão de mostrar para outros eleitores com deficiência que o voto deles faz toda a diferença. Que tal se voluntário nas próximas eleições? A campanha do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná visa incentivar que mais Pessoas com deficiência participem do processo eleitoral. No estado há 8 milhões mil eleitores. E desse total, apenas 1,04% se refere a pessoas com algum tipo de deficiência. Para isso, eles precisam ir até a Justiça Eleitoral e se cadastrarem. O prazo final para isso é no dia 8 de maio. O segundo enfoque é que as pessoas com deficiência possam trabalhar no dia das eleições. Como mesários. No caso das pessoas com deficiência, as ações vão muito além de aumentar o número de eleitores. Essas barreiras constituídas pela sociedade acabam impedindo que as pessoas com deficiência venham e se tornem eleitores, cidadãos e cidadãs. Bruna Bastos aqui com a gente no estúdio. Tudo certo com o teu título? Tudo certo, graças a Deus. Ah, então tá certo, porque a gente tá falando aí já de eleições, mas um recado importante, 8 de maio é o prazo final para regularizar a situação, transferir de endereço. Eu fiz o meu, tava lá em Ponta Grossa, tô transferindo aqui.